emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Prefeito Eunice, aquele abraço. Vamos lá? Fazendo a abertura desse grande campeonato. Participação especial, vem aí. Nome da população. Por favor, municipalizada, doutor Alexandre Lindimu. Sina, comadre. Ata de fundação, 3 de abril de 2017. Endereço, Perrão de Ataíde, número 46. Cidade, Nazaré, Bahia. Presidenta, Rita Oliveira. Vice-presidente, Adriano. Regente, João Batista. Mó, Jailan. Coreógrafo, Ana Caroline. Histórico, campeão baiano em 2017. Mensagem: queremos agradecer a todos envolvidos no evento, principalmente a FINS, a prefeita, a secretária de educação, ao público em geral, aos professores, coordenadores, funcionários e representantes do cívico. Com vocês, abrindo esse grande concurso, o Confeites, vem aí!